Ainda não sou. Era exatamente isso, era um lago, um moinho, e aí tinha uma no moinho, era uma música meio clássica, mas tinha uma tempestade, e aí a música ia aumentando, e a tempestade aumentava também, e no final caiu um raio e estourava o moinho. Era muito. Informático. Não, é... Eu acho que era mais um desenho...